Boa noite, galera. Acabando de finalizar aqui, ó. Um Chevette 91. Tá? Chevetinho 91 chegou aqui para fazer a troca da mola. Das molas. Mola dianteira e mola traseira. Galera, dá uma olhada aqui, ó, no suporte. No apoio da mola. Todo mordido. Isso aqui é para trabalhar em cima da mola. Quando você leva o carro num lugar, o cara não tem a ferramenta para trabalhar com a mola do Chevette, o batente vai ficar assim, ó. A mola tava pegando aqui e roçando no ferro. Então você passa no buraco e o carro faz aquele barulhinho, aquele ruidozinho chato. Nheque, nheque, nheque. Por causa disso aqui, ó. Tá? Então aqui, para montar a mola, você vem com o encolhedor desse lado da mola e desse lado da mola. Comprime a mola para montar a mola no lugar. Senão não dá certo. Tem gente que faz com espátula, com macaco, galera. A mola é feita para suportar o peso do carro e dos passageiros. Então imagine você comprimir essa mola aqui com um macaco. Você imagine se o macaco escapa, o que é que vai acontecer? Se ela vir na cara, ela mata. Tá? Isso aqui é como um tiro. Pegou na cara, arranca pedaço. Foi trocada a mola traseira. Tá vendo aqui? E a mola dianteira. Foi colocado os batentes novos, tá? Os apoios de mola novo. Para substituir esse aqui que já tá tudo mordido, tá? A mola traseira desse carro aqui, galera, não tem muito segredo para trocar. Porém, é perigoso? É perigoso. Por quê? O freio do carro, o freio que segura o carro, o freio de mão, o famoso freio de estacionamento, ele trava as rodas traseiras. Então você tem que levantar o carro bem alto, cerca aí de quase meio metro do chão, colocar um cavalete embaixo e abaixar. As rodas dianteiras têm que ser bem calçadas para o carro não se movimentar, ok? Senão ele cai na cabeça. E também, galera, tem que ver aí a posição aqui, ó, do suporte dos batentes da mola, tá? Por que que tem que ver a posição do suporte, galera? Porque se ficar torto, ele corta o batente e fica rangindo. Quando você sabe que a mola do carro tá ruim, galera? No caso desse daqui, o carro tava baixo. Pode ver que cabe uma mão aqui agora no carro. Esse carro aqui tinha cerca de 2 dedos de altura. Então essas molas aqui, ó, dá pra ver que tava tocando elo com elo, certo? Então a mola já tava bem fraca. Tá? Também é um carro 91, é um carro com 26 anos de idade. 25, né? Anos de idade. Já é pra essas molas tá bem cansada. E o que eu achei interessante aqui, galera, é que o suporte, os apoios da mola eram novos. O dianteiro que eu mostrei agora há pouco tá sujo, mas tanto o traseiro quanto o dianteiro é novo. O que que o cara fez? O cara levantou o carro e trocou o apoio da mola, mas não trocou a mola. Isso é um erro grave, tá? Isso daqui, galera, influencia muito na estabilidade do carro, viu? Você tá com o carro na estrada aí, ó, e ela, quando você faz uma curva, ela abaixa. Se com o peso do carro ela já tá baixa, quando você fazer uma curva com o carro forçar, ela vai encostar e vai fazer o carro derrapar. Certo? Ela não vai dar o molejo necessário no carro para o carro poder fazer essa curva aí com segurança. Ok? E outra coisa aqui também, galera, que eu achei interessante aqui mostrar para vocês aqui, ó. Deixa eu deitar aqui embaixo do carro e mostrar, tá? Ó, as molas novas, tá ok? Montada no carro. No prato embaixo, galera, na bandeja, não tem apoio, não tem plástico. Essa mola não leva aquela famosa tirinha de borracha, que é uma mangueira que vai na mola, certo? Uma mangueirinha especial, não tem nada disso. Reparem que as bieletas da suspensão são novas, tá? Mas esse carro aqui batia a bieleta. Por quê? O mecânico que instalou isso daqui, ou o porcânico, o fuçânico, não apertou direito a bieleta, certo? Você tem que descer a porca ali em cima, ó, cerca de 1 centímetro, tá? Mesmo com ela forçando, senão a bieleta fica batendo, ok? Ela fica fazendo barulho e sacudindo. Vou pedir pro dono do carro agora dar uma volta e o carro já tá pronto para ser entregue, tá? E uma dica aí, galera, não leve para qualquer mecânico fazer isso aí, ó, tá? Fazer esse serviço aí. Se ele executar isso daí de maneira errada, galera, você pode ter um baita prejuízo, ok? Falou, um abraço.